estabilizar, certo? Ele vai puxar, vai empurrar. Não deixe sua coluna ir para frente e deixe sua coluna para trás. Tem que, ó, sentar na base o máximo que você puder e deixe ele fazer a pressão. Use a força da perna para daqui para lá. E força e dali para cá. E força, certo? Isso, boa. Joga mais para ali para trás. Uma reta. Isso, boa. Até com uma reta. Você senta bem na base. A base, de forma assim, a pressão dele vindo e voltando, puxa e puxa sempre da pista, tá? Hello, Xiong Fai Tam, how are you? Baldejan Carvalho, beleza? Tudo bem? Puxa e
espelho que está à frente junto com o soco. Certo? Isso. De forma que não pode acontecer isso, eu não posso deixar que impeça você que faz o outro. Oi, Rosane. Vovó Neide. Tudo jóia? Terminou a academia. Lembra do Gil? Sumou que terminou a academia ainda. Marcelo, fazer o Gil. O Gil vai dar tempo para fazer o pivô. Certo. O pivô vai ter que passar. Até o outro lado da linha reta. Esse pé já fica pra frente. Isso. A gente vai fazer uma coisa só isso. Senão você vai parar com o pé, desalinhado. Essa pé vai passar. Eu vou colocar nessa. Essa pé. Faça essa. Você tem que ir sentindo, você tem que ter o feeling. Sinta o próprio corpo, certo? Esqueça, por enquanto, força, essas coisas. Terminou a academia, vai fazer o giro. Vou fazer o giro. A perna de trás passa, não. A perna de trás passa, a perna da frente fixa. Você vai girar lá, colocando seu site. Isso. E achei que não, se você der um pouquinho mais de espaço, ele gira isso aqui. Vocês dois iam trombar. Grandemósio? E aí, meu filho? Tudo bem? Você é o cara, velho. Eu gosto muito de Demócio. Demócio deu dois presentes. Esse porra nunca mais me cheguei na minha vida. E Demócio, Demócio ele é lá de uma pessoa. Cara, mó gente fina. Adoro esse cara de graça. Puxa aí. Puxa. Puxa. Dois. Puxar e empurrar ao mesmo tempo, certo? Então você vai fazer isso aqui.
Agora a ideia é fazer um alvo, acertando, certo? Acertando, acerta e joga pro lado. Chicão, a ideia aqui nesse caso é não dê o alvo para ele, certo? Isso eu quero dizer que quando ele for preparado, ele não vai encostando. Deu espaço. Porque ele tem que fazer a base dele alcançar o alvo, certo? Repara. Prepara aqui, certo? Vou buscar lá. Ele se afastar, não vai se afastar. Certo? Certo? Vai. Não tem batendo, certo? Um só por dentro. Vai lá? Veja a parte do lado dele, certo? Também não está indo muito longe, porque senão não fica na base. A ideia aí é treinar a base, certo? A dica base, vamos lá. É que ele pra cima corre. Vai pra cima, vai pra dentro. Olha que você tá vendo pra dentro. É, vai ter que pular normal, acontece. Thank you.
sempre que você se der uma mão, certo? Sempre dá um pouco de rosto aqui. Ombro do seu rosto. Obviamente, se der uma mão, ele passa todo aí. Não dá certo. Boa chão. Grande Chifu, Gabriel Amorim. Prazer inenarrável. Pessoa assiste o nosso treino. Você vai girar a base para poder voltar, certo? Então a perna que está à esquerda na frente, quando você girar, vai ser a direita que vai estar na frente. Quando você girar, essa aqui é um pivô, ou seja, ela vai girar no próprio eixo. Eu não vou passar o movimento de mão agora, porque é o movimento de mão, como eu falei, você tem que pôr na nossa cobertura. Mas o principal para você pegar nesse primeiro momento é a passada da perna de trás. A passada vai ser linha reta na linha dessa da divisória aqui, ó, do bloco do tatame.
certo? Então quando você for passar, você só gira e já cai na base. Se eu tiver de fazer isso aqui, ó, se eu tiver de girar. Não vai funcionar, certo? A ideia é, eu estou sentado na base, eu estou de frente aqui, eu vou girar para lá, esquece a mão por enquanto, só gira. Caiu na base. Caiu na base. Está equilibrado? É fácil. Só isso. Yes! Boa! Segue daí. Grande mestre Alan Franco, porra, tá cheio de celebridade marcial hoje aqui no, na live, velho. Prazer inenarrável. Show. Yeah.
tanto faz. Interessa, sabe? Meu sininho Roger. Prazer inenarrável, né? Só chute e se mantém pro pé. Só isso. Eu vou forçar esse seu pé. Beleza? Como eu falei, só mantém isso coberto. Depois que você faz, pum, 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 pode jogar essa, coberto, pode usar o cansal, tá bom, do lado, você pode estar com o cansal do lado. A ideia é você se manter coberto. Não esqueça que, quando você levanta o joelho, a tendência da galera é fazer isso aqui, ó. Certo? Não faça isso. Tem que se manter com a mão. Dona Margarete, mãe do meu Cifu, pô. Porra, adoro ela, velho. Vou fazer Maria Isabel com ela, hein? Maria Isabel.
Giovanni Santos, meu Cícero, abraço para você, meu querido. Estamos aqui treinando os básicos do sistema Lintiano, tal como foi passado pelo meu Cifu Marcos de Abreu, tal como, como foi passado para ele, por Cicum Livon Ki. E é isso. Prazer inenarrável tê-lo aqui ao vivo com a gente, falou? Thank you.
Depois de mim.
fica em 10. Na sexta, foi 25. Foi massa. Agora não dá. Aí lá, se não consigo fazer 2. Mas eu não falo, fiz 10, aí depois 5. Então fica 25 uma vez. Faz 10. Agora, aqui, eu ainda não estou conseguindo passar. Márcio Fogolin, grande mestre Márcio. Prazer em tê-lo aqui, meu querido. Que vai aos poucos, inclusive mudando, né, a forma. Né, esse povo aqui desse povo. Se viu coragem, não vai colocar na cidade ali. Então, esparrinho, certo? Esparrinho, breve, soft. Dois ataques, certo? Você vai colocando um pouquinho de força. Cinco no meio. Os aqui vão ser exatos. Passar lá o tambor, junto com o trem, pio de oi, tá? Certo? Um bom rápido. Você trabalhar em situação onde você não está esperando o ataque e o ataque aquilo que a gente sempre faz.
Olá, Elminha, tudo bem? Você pode tirar.
preferencial. Algumas escolas vão girar com a ponta do pé, calcanhar fixo. A maioria das escolas faz isso. Outras escolas vão fixar as pontas dos dedos e vão girar ou calcanhar. Qual está certo? Ambos? Tanto faz. A ideia é você se sentir confortável com o exercício, fazer o exercício funcionar de forma que vai aprender sua base. Girar o corpo por dentro do eixo, não balançar, manter o corpo. Como você vê no ponto? Continua. Hello, David Portnoy, how are you?